Fala galera, beleza? Max aqui trazendo mais um vídeo. Hoje de volta nos tutoriais aqui, envolvendo After Effects CS6 e o nosso Cinema 4D na versão R13. Bom, nesse tutorial de hoje, eu venho responder aí um pedido de várias pessoas, não só de uma, mas como várias pessoas. Eles pediram para fazer um tutorial como você interagir o seu objeto 3D criado no cinema. Importando pro After, né? Interagindo na sua cena, no seu vídeo aí, igual na curta-metragem que eu fiz aí do Minecraft, do Real Life. E hoje eu vou estar ensinando pra vocês como fazer isso. Bom, vamos lá. Começando aqui, vocês podem ver que eu tenho uma cena aqui já gravada, né? Vocês podem ver que ela está no movimento, limpa, sem nada digitado. E o que a gente vai fazer? Essa eu estou usando como exemplo, tá? Vocês vão ter a de vocês aí. Vocês vão salvar um frame dela, tá? O primeiro frame dela. Vocês vão em Composition, Save Frame as File. Aqui vocês vão salvar, vocês vão deixar em full, tá? Não esqueçam. Vocês vão salvar onde vocês quiserem, aqui. O diretório de vocês, tá? É aqui. Deixa eu explicar o diretório bem aqui. Acho que todos já sabem. Vocês vão salvar no formato JPEG Sequence. Vocês vão ativar essa opção e deixar 1280x720, dá OK e renderizar. Eu não vou renderizar porque eu já tenho ela, tá? Ela já está aqui salvada, vai ficar desse jeito. Após isso, vocês vão lá pular para o seu cinema 4D. Aqui está o nosso cinema. Vamos importar um arquivo, tá? Eu vou abrir um projeto aqui. Pronto, abri o projeto. Eu vou fazer uma interação aqui com essa galinha muito linda aqui do Minecraft. Vamos criar um background. Opa. Vamos lá. Background. Arrastamos esse background. Vamos criar um novo material. Dá dois cliques. Tirar esse specular. Clicando color. Texture. Vamos achar o nosso frame. Frame 1. Não, não clicamos, não queremos isso. Após isso, a gente vai dar um clique no color aqui, né? Já tá tudo certinho. Deixa eu ver. É só isso mesmo. Após isso, podemos fechar e arrastar para o nosso background. Vemos as configurações. A configuração do nosso frame é de 1280x720. É onde vocês vão aumentar o tamanho aqui do cinema. Vocês vão fazer a mesma coisa. Filme, vídeo, HD, V, HD TV aqui. 720, tá? Ou de cima também, eu vou deixar de cima 29, que é 29,97, que são frames por segundo. 30 frames por segundo. Ok, eu clico em OK. Aqui eu posso deixar 0. Zero, porque é um frame apenas. Eu fecho e está aqui bem. E está aqui a nossa galinha. Isso vai ficar assim. Bom, o que a gente vai fazer agora? A gente vai arrumar aqui como a gente quer. Bom, estou de volta. Eu olhei bem aqui a posição dela. Achei que ficaria melhor assim, tá? Uma dica, a gente deixar sempre a cor, a gente criar lights. Criar iluminações para que o ponto de iluminação da galinha seja igual a da nossa cena do ambiente, tá? Isso é muito importante na hora pra gente passar pro After. Só pra gente constar aqui que vou deixar pra 120 aqui. Bom, legal, é só pra gente ter uma noção mais ou menos, tá? Do temperamento de cor aqui, do tempo de cor. Bom, a nossa galinha, ela está em movimento, vocês podem ver que ela está em movimento, tá? Eu vou fazer uma coisa bem rápida mesmo, vou fazer a posição dela. Vou marcar um frame aqui. Até 40, a gente pode fazer isso aqui. Deixa eu ver se vai dar certo. Está muito rápido mesmo.
Colocamos a 100. Vocês podem ver que o light aqui, a cor, perdão, essa luz, ele deu mais que um realismo nela. Vocês podem perceber bem aí, ó, que faltou também a sombrinha, tudo, né? Mas vocês podem ver que deu um tom de realismo. Vocês temos a animação aqui, depois a gente ter feito a nossa animação, nossa galinha aqui, ó. Eu vou renderizar até 80. 0 a 80. Não, de 10 a 80 frames eu vou renderizar. Aí você vai conferir, conforme onde ela vai andando, sempre o brilho vai, sempre a luz vai mudando. Então é bom que a gente sempre duplique esse light. Clica, segura o Ctrl, né, e arrasta, você cria outro light. Você deixa em pontos diferentes a sua luz, para que ela saindo de uma luz ela possa ir direcionando a outra e assim não fica no escuro o ambiente. Vocês podem ver que até 80 ela está clara, clara, clara. Isso é bom. Bom, após isso a gente vai renderizar. Eu vou renderizar para vocês verem aqui. Vamos lá em output. Vamos deixar em 10, a gente quer 10 até 80 frames. Configuração as mesmas aqui, iluminação, tudo bonitinho aqui. Bom, após isso vocês vão renderizar em Quick Time Move, tá? Alpha Channel, tira esses dois, deixa Alpha Channel certinho. Fecha. Antes de você renderizar, você vai ter que tirar o seu background, tá? Tira ele do seu background, não deixa o seu background porque vai renderizar com um frame, então não vai ter como você remover a sua galinha, tá? O seu objeto, no caso aqui no meu exemplo. Então vocês renderizam sem o background depois que vocês fizeram. Se vocês fizeram um flor, vocês tiram ele também, tá? Só vai deixar apenas o seu objeto e a iluminação. Bom, vamos lá, renderizando, já eu volto. Uou, estamos de volta aqui no tutorial e vocês podem ver que já renderizou aqui. Né? Temos renderizado aqui nossa galinha bonitinha aqui no fundo preto, tá? Sem nenhuma imagem nem nada, que nem eu falei para vocês, lá vocês retirarem. Após isso, a gente vai voltar para o nosso after. Certinho. Está com a nossa imagem feita aqui, renderizadinha. O que vamos fazer? Vamos lá no nosso arquivo que nós renderizamos. Arrastamos para o after. O meu vai demorar um pouco para processar porque tem várias coisas abertas aqui no meu computador, então vamos lá, arrastamos para nossa timeline. Ok, temos aqui, vocês podem ver aqui no cinema, a gente pode fechar e voltar ao nosso background e nosso primeiro frame e conferir. Vocês podem ver que está a mesma coisa. Ok, bom, eu vou arrastar aqui porque como é curto. Bom, vamos dar um preview. Não está feito ainda, mas vamos para vocês verem aqui como que tá, vai ficar aqui pelo menos. Vocês dão uma olhada. Não está aplicado no som, nosso track aqui. A gente vai aplicar agora. Vamos tirar a visibilidade da nossa galinha. Vim em animação, track camera, câmera track. Ela vai analisar a nossa parte de baixo, a nossa layer aqui, que é o nosso vídeo. Vamos esperar ela analisar. Eu vou dar uma pausa enquanto analisa. Falou? Bom, voltamos. Já está analisado a nossa cena. Com todos os pontinhos bonitinhos, estão tudo analisadinho. Bom, legal. Como a nossa câmera ela não vai se movimentar, vai ter um. Vai, ela é uma câmera estática, né? Ela é bem fixa. A gente vai clicar. Conseguir. A gente vai segurar Ctrl. Vai clicar nesses quatro pontos aqui. E vamos criar um nulo e uma câmera. Porque vai ser aqui onde a nossa galinha vai percorrer. E então a gente faz uma base com o nosso nulo, para deixar mais intacto aqui a nossa cena. Bom, depois de criado, a gente vai lá, ativa a nossa galinha bonitinha. Vamos transformar em 3D.
Beleza. O que a gente vai fazer agora? Vai pegar o ponto da galinha aqui. Nosso ponto aqui de coração. E vai ligar lá no nosso nulo, objeto nulo. Após isso, a gente vai dar um enter. E a galinha já vai estar feita com todos os pontos, com o movimento da câmera aqui. Está ligada a todos os pontos, então não tem erro. Olha lá, vocês podem perceber. Ok. Bom, mais uma dica aqui de realismo para vocês é vocês fazerem uma sombra nela aqui. Como que a gente vai fazer uma sombra? Primeiro, é legal a gente criar um light. Legal, a gente cria um light aqui. Light. A gente vai abrir as propriedades do light. Vai assinar os Cat Shadows. Após isso, a gente vai aplicar uma correção de cor. Curves. E vamos deixar ela com o ambiente do nosso background aqui. A gente vai adicionar uma cor simples aqui. Só pra dar um. Tacar um pouco mais de contraste. Ok. Vamos em Effects, Blur, Sharpen, Fast Blur. Deixamos dois. Deixamos um. Perdão. Só pra dar uma. Repetir. Que mais? Vejo aqui. Vamos aqui em novo Adjustment Layer, Curves mesmo. Curves. A gente pega aqui a nossa cor azul, Blue. A gente vai no canal azul, sobe um pouquinho, vem no canal vermelho e desce. Demos um look diferente. Vemos em verde e subimos um pouquinho. Só pra dar uma cor diferente, tá? Deixa eu conferir aqui uma coisa, vermelho. Isso é isso aqui mesmo que a gente pretende, que eu quero fazer. Legal. É bom a gente também fazer. Aí vocês fazem. Eu critério meu é legal vocês fazerem uma sombra, né? Como eu tinha falado. Vocês duplicam Ctrl D. Aí vai ter outros métodos de você fazer a sombra de vocês, como vocês querem. Vocês podem ver aqui, ó. Vocês viram. Ele aqui. Ajusta no pezinho aqui, tá? Não deixa muito a opacidade dele também muito forte, né? Porque não é muito confiável também. Vocês arrumam aqui. Aí vocês em efeito, flash blur. Aqui vocês podem deixar 4 ou até mais, tá? 6. Deixa eu ver. Color correction, tint, generate fill. Vocês podem deixar totalmente dela a cor escura, como se fosse mesmo aqui, ó. Já deu um toque diferente, tá? Isso vai variando do que vocês vão fazer aí. Vocês têm várias outras opções também, tá? De fazer aí, ó. Vocês podem ver que ficou um realismo claro aí, né? Nela aí. Aí vocês também vão ligar os pontos aqui da galinha também aqui pra não sair fora do nosso plano, né? Eu só tô dando aqui uma sugestão rápida, uma opinião básica rápida aqui de como ficar melhor o seu realismo, tá? Eu sei que tá errado aqui, mas vocês ajustam certinho aí. Vão no objeto de vocês, tá? Bom, aí daqui pra frente vai, né? A gente vai ficar aqui, só fazer isso aqui, vai demorar um pouquinho e vai perder um pouco o foco, mas o que eu quero mostrar é isso mesmo, tá? Você diminui a opacidade também aqui, no caso, não deixa muito forte. Mas é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês. Se vocês gostaram do vídeo, avaliem, por favor. Peço para vocês avaliarem. E desculpem esse barulho todo aqui do meu ambiente, porque faz tempo que eu não gravo e quando hoje eu decidi gravar, o pessoal todo decidiu, a cidade da mentira, fazer barulho só para me atrapalhar. Mas é assim mesmo. A gente vai fazendo videoaulas assim mesmo. Com barulho e tudo. Vão lá que é, né, nós que tá. Bom, agradeço a todos aí. Se vocês gostaram do vídeo, peço para avaliar, clique em gostei. Se gostou mais ainda, favorite para os seus amigos verem. Se você está assistindo o vídeo pela primeira vez, inscreva-se no nosso canal aqui em cima.
E a segunda parte do nosso vlog, deixa eu fazer uma curta-metragem, parte 2 já está pronto, já quase terminei de editar. Eu estava com alguns problemas, mas enfim, já estou de volta. E é isso aí, em breve está tudo no YouTube para vocês. E aí, eu agradeço a todos, até o próximo vídeo, fique com Deus e tchau.